É, o foco consegue ver os sinos. Isso me ajuda a ver o caminho. Thank you.
Chega de caverna. Qual é o próximo caminho agora? Como funciona essa ponte? Parece que precisa encher de água para poder atravessar. Vamos fazer a curva. Como atravesso isso agora? Descer, depois subir, descendo. Dá para subir por ali. Tenho que puxar aquela corda para posicionar essa coisa. Ok, a ponte está enchendo. Consegui. Ok. E agora ainda mais cachoeiras. Seja amigável. Isso não me parece bom. Ah!
Nova máquina assustadora, abatida. Mas para encontrar Uria, creio que preciso escalar. Acho que consigo subir lá. Este deve ser o santuário que Naoto que me falou. Devo levar um pouco de brilhoso. Quanto bem. Não é à toa que vale tanto. Naoto que disse que Ouria passou pelo santuário e subiu a montanha. É melhor eu subir as escadas. Uma porta antiga. Será que Ouria está aí?